Ele tá aqui, tá na casa aqui. Mano, que? Tá aqui, tá aqui. Ah, tancou, viado. Que direita aqui, CC? Matei ele, era o da P. Já matei. Caminho de rato. É. Nas trincheiras aí do lado, você fala? Isso. Nossa, velho. Veja, saia daqui. Tá aqui comigo! Onde? Matei. Que isso, que susto, ele tava na casa da esquina. Ai, meu Deus, viado. Tem um polícia ainda. Tem. Costa, casa amarela. Quebra ele, amarela. Filho! Só, deixa eu matar o tanque, ele tá muito tanque, velho. Deixa eu matar o tanque. Vai pra baixo, mano. Tô vendo. 2, 3 e... Matei. Cê é louco, mano. Caminho de rato.